Pode falar que aquilo foi viagem tua, não foi? Tu tava viajando. Não foi não, cara. Acho minha mata ali. Tava doidaço, cara. Tava doidaço, mas foi. Ah, o bonitão. Ah, meu Não irmão. fuma agora não, fuma agora Tu não. nunca Fuma te agora chava, não. né, cara? Fuma agora não, filho. Abre a boca aí, mano. Chava, né? Moleque. Olha pra mim. Olha. Para, Mauro, que merda, cara. Eu não sinto que nem você, sério. Que merda. Vamos ser, sabe, man. Caraca, isso que a gente tava falando lá. Eu queria ter gravado uma parada dessa. Esse momento está registrado. E o cara, eu falei. Eu queria falar. Vamos pro maneiro. Vamos lá, foi legal. entrevista. Entrevista. Entrevistado o Alex. Você está normal agora? Estou. Mentira. Dá pra perceber que você tá Já fazendo... tomei meu café da manhã. Não, senta aqui, cara. E o cara... Tiago. Não dá não, mano. Fala, Paulinho, tá nem entendendo, hein? Olha lá. Caraca, a gente arrumei outro, mano, baseadão ontem. Bota na fita aqui. Bota um fino aí. O cara tá filmando, para com isso. Inclusive na própria barraca. Vamos lá. A barraca não conta. A barraca queria aquele carrinho do Alex. O carrinho fantasma. Da Yakoma. Fechava, que eu tô sentindo o cara tá aqui. Chave na cancha. Eu e Alex, a gente é viado. Vai, entrevista. Não, o Alex eu não soube falar. Oi, tudo bom? Eu sou o comedor. Ah, tu não. Não, o comedor de serve, mas quem come seu cu sou eu. Deixa eu pegar você. Vai se fuder, ó. D'Artagnan, bigodinho. Alex, o dentinho. O dentinho. Rafael, boca de morcego. Fábio, mandibolão. Alex, o dente. Tomato. Alex, o dente é o sapão. Rafael, meu pau no seu cuzão. Para com isso, Não, pouquinho. Olha o olho do cara, brother. Ah, BD. Diabo. Oi, eu sou a família dos 5. Pô, por que será que eu estou comendo assim? Porque eu já tô com fome. Nanico. Ô, Nanico, fica grande na filmagem. Garoto pequenininho. Sessão da chuva. Isso é enorme. Tem sua cabeça fininha. Garoto de Cérebro manga. fininho. Ele tem a forma de um peru inteiro. O homem lagarto vai ser feio assim no caralho. Cara, lagarto é você. Você é o homem cobra. O homem cobra. Ficou- é muito fácil botar pilha. Faz nada. Você é pequenininho. Fala qualquer coisa. Uma letra só. Mas do seu tamanho. Ele ri devagarzinho. Não, vamos fazer aqui agora, vai. Vai. Estamos aqui realmente. Não, como é que é mesmo, hein? Vocês esqueciam da piada? Horrível. Bem, lembrei a voz. Lembrou a voz. Realmente, vamos ver aqui agora. Alex, como você está vamos conseguindo obrigar- filmar? Não, vamos obrigar ele a revelar, esse marginal a revelar seus olhos. Opa. Mas, doutor. Tire aqui agora. Mas, doutor, tô com conjuntivite. Não adianta. Tire. Filme o seu olho. Opa. Veja. Aqui e agora. Manda essa fita para a casa do Mauro. Opa, não gostei da brigadeira. Que você... Isso é incrível, o Alex Agora ele está vai filmando. O burro não consegue fazer nada. Estão fazendo sacrifício.
É difícil você apertar o botão, né? Nervoso. Ele tem o mal, né, pai? Perigo. Perigo do... Ah, burro. Ingenuinoso. A salsicha. Aí, Nelson, passa o biscoito. Valeu. Mas ela vai passar lá no trailer depois. Falou que a Mutuca tá sem cubarão. Ah, vai cair na raca, burro. Batatinha, hein? Aí, Paulo Figueiredo. Fala você, porra. Aí, Bambá. Bambeiro. Inclusive, foi Aí, pra passar Bambeiro, na vou casa. pegar as ondas, Bambeiro. Valeu, Paulo Figueiredo. Mas Vamos passar no caso do mandíbulo. ele Mauro, Chama o Ariete também. Mauro, vamos, a câmera persegue Mauro. Eu sou. Maurinho Branco. Qual é o pé? Deixa. Paquito, perfil do Fred. O homem mastigador, ele só sabe mastigar. Fale uma palavra agora. Fale. Não vai conseguir falar, olha, não vai conseguir, fala. Arroz, fala. Rapidinho. Feijão com arroz, batata frita. Nervoso, cara? Não, cara. Tá nervoso? Não fico nervoso diante das Não tá câmeras. nervoso. Vem cá, Vamos dar ele na barraca que me dê uma o força. Alex acalma você. Rapaz. De charmes, man. Que charmes, man. Vai, bota o meu óculos aí. Essa foi horrível. E é boa ideia, vou botar o meu. Não, bota aí, não. Bota 2. Fiquei um gato. Deixa eu olhar, não dá pra ver o reflexo. Na outra fica mais maneiro. Daí. Porra. De chavas, man. O quê? Não, tá fumando, cara. Não, veja como é que é a sensação de enxergar com meu óculos. E é maneiro, cara. Igual aqueles truques de televisão. Eu sou o câmera maluca. Mandei. O câmera estúpido. Ele não sabe o que faz. Tem mal de Parkinson. Ele no reflexo. Eita, o cara tá filmando, cara. Calma, cara. Qual foi seu café da manhã? Fale, não aumenta a dieta das Não câmeras. esconda. Fale, Paulinho. Fala que o Maia não tá aguentando mais com a Antes cara. você... É o café da manhã. Faz aquela parada do... tu ficou me perseguindo ontem. Só ver se... Faz aí que tu estica os braços, é engraçadão. Fazer, né? Faz Só aí. pra ele desviar as caretas. Tô até me afastando, vai. Caralho, foda. Não, cara. Faz aí. Uma vez, Alex. Uma vez só, por favor. Todo mundo que fez, Por porra. favor, vai. Fábio, para de mexer Ó, o só. ritual dos malucos. Noite passada. Fábio, manda aí que tu tá tremendo tudo, cara. Essa tá... Corpinho certinho, velho. Cheio de curvas. Ele tá com inveja por ser reto. Homem osso. Ficou pronto, tá? Aguenta a pilha, já está pronto, olha. Tô putão, cara. Caralho, como eu vou falar contigo? Fala pro nós. velho. Dá um biscoito aí. E aqui, Alex, se transforme agora. aqui, brother. Aqui. Caralho, cara. Que maneiro aí. Vem cá, tomar um cafezinho comigo. Não, ô Xanguete. Cara de doente. Senta aqui, né, dentro. Porra. Vamos pegar onda, meu irmão. Qual é? Vai cortar na sua onda. Então, tô pegando a Não, não caneta. vai cortar não, porque lá tem mais. Boa.